melhorou bastante mesmo. O que aconteceu, o que acontece aqui é o seguinte, você tá usando o comando muito, ele não tá indo, você tá dando mais, aí espera ele andar, entendeu? Dá um pouquinho. Não, um pouquinho de comando espera ele andar, entendeu? Posso? Vai lá. Parou. Calma, não. Deixa eu. Depois que ele andou também, você pode deixar. O que eu faço agora? O que eu faço com ele? A ideia é você tentar deixar parado. Você não, tá, olha aí. Não pegou. Peguei, eu tava bem. Gente. Você, não, você tá bem, mas você não tá fazendo o que eu tô falando, pô. Não, tá bom, depois que eu pego, que eu faço. Olha com só, ele movimentou muito pra lá. O objetivo nosso é ficar parado, certo? Depois que eu pego, o que eu faço com ele? Olha só. Deixa eu fazer um rolê ali. É o que eu tô explicando. Não, agora a gente não vai andar. Andar é outra situação. Você tem que estar tudo com outro. Calma aí, deixa eu aparecer na câmera. Nossa. Olha só, é devagarinho, só pra ele tentar ficar parado. Não, tem problema. Posso? Mas olha só, isso, cara, dá uma ansiedade. É, mas pra mim, pra mim, cara, que eu já passei aqui, olha só, como é que eu não posso conseguir? Olha só, deixa eu te explicar, né? Você não tá ouvindo, você não vai. Ajuda no meu dedo aqui. É o aluno, é o aluno que não ouve. Ajuda aqui no meu dedo. O dedo você já sabe o que que faz. O dedo no seu. Não, mexe aqui, não me ferra. Olha só, Gabi, o que você tá fazendo é o seguinte. Você tá indo, ele tá indo pra lá, e você quer ir pra esquerda. E você dá pra esquerda e ele continua indo. Aí ele volta disparado, entendeu? Ah, é só um pouquinho, espera ele parar. Tá vendo que ele para? Ele demora, entendeu? Ele demora a reagir. O movimento do helicóptero não é imediato, entendeu? Proatividade. Posso? Sonho. Vai lá. Vai lá. Como boa, domina? Aí a gente vai voltar, né? Aí espera ele parar. Vai, mas agora tá pra lá. Perdeu o FPV aqui. Isso aí. Tudo tá começando aí, mas tá dando muito comando aí. Câmerazinha no cabo aqui dele. Não pega não, deixa comigo. Não pega não, olha a luz que linda. Ele quer me distrair. Aqui, olha que lindo isso. Ai não, eu tô bem. Olha isso. Só uma alteração, fica segurando o stick, não chega um pouquinho antes dele. Isso aí, perfeito. Olha que foi um pouco, foi muita coisa. Olha, é a porta do sol. Peguei. Tá muito longe, fica com o dedão sempre em cima do stick, você não pode soltar. É, mas isso aí é comum. Não tem como, entendeu? É vício, né? Bate aqui que agora vai ser. Ele não pode bater. No final a gente vai. Posso? Não. Vai lá na Asa Delta. Vai lá? Só contigo, vai lá. É, tá indo aqui, muito, ó, você tá muito, não, muito violento, entendeu? Agora já sei, ó. É mais suave. Não é assim, Gabi. Pô, é isso. É com suavidade, ó. Gabi. Peguei, Gabi. Peraí que tá me derrubando aqui. Isso não é luta de judô, não. É fogo. Eu vou indo, né? Daqui a pouco a gente tá. Já tá no final do campo já. Vamos. Olha lá. Tem muito suave. Você tá indo, você tem que estar voando assim. Deixa eu voar. Aí você vai me ferrar. Deixa o idle ligado pra já fazer invertido aí. Pode? Vai lá. É só direito esquerdo. Agora já peguei. Já peguei. Você não tá, quero ver paradinho, cadê? Paradinho aqui, ó. Aqui, ó. Paradinha da Gabi esquerda. Paradinho, muito. Olha isso. Tá indo muito, hein, Gabi? Tá pior, o helicóptero não tá bêbado. Não, tá pior. O álcool passou no helicóptero. Tá mania, olha. Peraí, peguei, Gabi, ah, peraí. Não faz isso. Ah, porque você tá me empurrando, pô. Daqui a pouco eu não consigo mais, cara. O helicóptero tá bêbado. Vai lá. Tá passando pra lá, chega, passando pra lá. Posso? Não.
um pouquinho, mais pouquinho. Peguei, Gabi. Peguei, porque tava demais. Agora foi. Entendeu? Foi demais, né? Fala a verdade. Foi. Aí que começa a aprender, quando começa a ver, só que aí que tá fazendo, tá aprendendo melhor, pô. Vamos lá? Agora pode filmar, calma aí, ó. Eu vou me concentrar, vamos lá. Calma aí. Filma lá pra gente ver. Posso? Pode. Vai lá. Direita um pouquinho. Agora tá, pô, tá excelente agora, tá excelente. Ó, olha que beleza. Olha que, pô, agora tá ótimo, é isso mesmo. Mas você tá indo um pouquinho demais ainda, ó, viu? Agora foi completamente demais. Peguei. Tu pegou. Peguei. Pô, não pega quase... não, mô. Olha só, Gabi, o helicóptero não voa de lado. 90 tá lá, graus ele cai, tá. Entendeu? Posso? Ah, calma aí. Posso ir? Peraí que ela tá olhando pra essa delta. Isso, devagarinho, assim mesmo. Não, muita coisa. Não, pega não. Não vou pegando não, mas tá muita coisa. Não tá não. Olha, olha como é que ele te falou, que viu? Que isso? Foi demais. Você tá segurando o controle lá em cima, o rádio lá em cima. Relaxa, ó. Tá abaixa. Bom, vou relaxar. Vamos aproveitar esse finalzinho aqui. Vamos lá. Ah, eu queria estar lá. Vamos? Vai lá. Ah, tu tá acabando, né? Não, vai sem tempo ainda. Vamos. Tá contigo, tá? Ah, tá comigo? Tá contigo. Olha como é que eu tô bem. Esquerda. Ó. Parou, espera parar. Isso aí, perfeito. Esquerda. Até ele parar, esperou ele parar, quando ele parar você volta. Você deixa ele reto, viu? Opa! Agora vai pegar muita velocidade e vai te enrolar. Que isso? Tá pegou? Não. Tá com ela ainda? Não, tá comigo? Eu peguei. Ah não, tava comigo. Fala, ela tava com ela! Tava com ela. É, você com esse. Com esse dedo que o helicóptero voa sozinho praticamente também, né? Vai lá, aproveita, é o seu último, né? Não, tá aí, ó. Vai lá, tá contigo, hein? Tá contigo. Essa aqui tá bonita. Isso, olha só. Agora, não, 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 não
Pra você enxergar o chão, né? Direita, direita, direita. Parou, esquerda. Quando ele parar, você tenta endireitar ele, entendeu? Isso, ó, viu? Ó, parou. Agora foi. Já vem vocês de mim empurrando. Só que você tem que estar olhando pro helicóptero. É bom, né? Caraca, é bom, quatro, né? Aviões. Quando ali. Olha, melhor ainda. Direita. Não, eu tô mexendo. Você tem que olhar pro helicóptero. Não tá, não. Eu tenho que ter certeza que mexendo, porque agora você não tá. Agora você não parou de olhar pro helicóptero. Última mesmo, hein? Deixa eu estacionar. A última mesmo, hein? Vai. Você não pode piscar, não. Oh, que isso, Gabi? Já não, passei, não. Já fui aqui, ó. A eu voltei, viu? Não, você não voltou nada. Quem tá voltando é ele. Calma, posso? Calma aí, calma. Posso? Pode. Vai lá. Pronto, vai. Isso, devagarinho. Direita, esquerda, desculpa. Ó, é, esquerda. Vai lá. Toma luz, vai passar algo pra mim. Ó, ó. A esquerda. Direita, que fala. Beleza. E vem ela aí. Isso, viu? Vem ela na mesma hora. Ah, que aqui faz assim, ó. É, agora eu preciso pegar. Viu? Agora eu vou ter que pousar. Já tá, vai ter que pousar. Deixa eu pousar. Vai pousar com a palma no chão. Aqui, é filma aqui. Ela tá pousando.